Então vocês veem agora aqui que as duas testemunhas de Apocalipse 11, elas têm uma missão. Dentro deste contexto de Apocalipse 12, eles têm a missão de defender Israel. Então nós vamos ver daqui a pouco, porque Deus os coloca sobre eles certos poderes. Certain power on them to go do that duty. That's why we are looking at the duty through the duty to define who. Deus investe sobre eles alguns poderes para poder cumprir esta missão. Então, nós vamos ver agora a missão e o dever. Apocalipse capítulo 13. Depois iremos ao 11. Let's look at their role again. Vamos olhar a missão das testemunhas novamente e ver que marcas eles têm que ter. Para que quando você os ver, você vai dizer: este tem que ser ele, este tem que ser eles. Nós passamos por Apocalipse 12, vamos agora a Apocalipse 13, depois da Apocalipse 11, para ver se eles estão de fato já na terra. Aleluia! Então, Apocalipse 13, povo amado. E ele diz o seguinte. O título diz, a besta que sobe do mar. Deixe-me dar as três visões, então depois eu vou descrever. Vocês me ouviram falar na rádio, dando as seguintes visões e profecias de Deus. Eu vou começar pela primeira. O Senhor me trouxe a areia da praia do mar. E eu até posso ver agora aquela areia branca. E eu fiquei de pé lá. Então eu vi o dragão vindo. E quando o dragão veio, ele também ficou de pé na areia do mar, ao meu lado. E ele estava de frente, olhando para o mar. E ele chamou para fora uma besta, uma fera. E aquela besta saiu muito perto de mim, quase um metro. E quando ele saiu, eu vi que ele tinha muitas cabeças. Eu tentei descrever para as pessoas que ele tinha muitas cabeças. E uma delas é a cabeça de leão. A cabeça de leão. Mas eu vi uma outra cabeça que tem um bico comprido, que tem uma face mais comprida, com dentes muito afiados, e ele tem uma coroa. Ele tem muitas coroas. Mas lembre-se que é o dragão que chama eles para fora do mar. Então, quando ele vem, então eu vejo subindo até um altar, o altar. Porque eu pensei que o Senhor fosse me levar a lutar com ele bem aqui na areia.
Porque eu queria. Porque o Senhor colocou em mim que eu devia atacá-lo. Então eu queria atacá-lo imediatamente. Mas o Senhor não me permitiu atacá-lo antes que ele subisse estes degraus até um altar. Então, neste altar, o Senhor me põe muito perto, talvez 1,5 metros, 2 metros de mim. Então, uma arma apareceu na minha mão. Então, o Senhor me colocou contra ele. Então, um golpe titânico aconteceu. E eu me lembro. E eu o golpeei na cabeça. Muito severamente. Então ele tentou lutar e revidar. Então houve uma situação. E as pessoas começaram a fugir. E a terra sacudiu. Titânico. Então é por isso que eu disse, vamos passar pela missão e ver se nós podemos identificá-lo, se eles já estão andando na terra ou não. Porque eu realmente queria acabar com ele. Mas eu acordei e ele não estava ainda liquidado. Então eu fiquei pensando, eu gostaria, eu tive um sentimento de que o Senhor tivesse me deixado acabar com ele. Então essa é uma besta que sai do mar. Então num outro tempo eu fui na rádio, vocês ouviram todas essas visões. Então uma outra besta apareceu da terra. E novamente o Senhor me colocou contra ela. E houve um confronto titânico, um confronto fortíssimo. E recentemente, 4 dias atrás, mais ou menos 4 dias atrás eu falei, 4 dias atrás, o que aconteceu foi isso. Ele sabia que eu viria e daria esta mensagem aqui. Então, ele apresenta as duas bestas. E é surpreendente que elas andam juntas. Uma está um pouco na frente, a outra mais atrás. Então, o Senhor me pega e me desafia e normalmente me apresenta a estas bestas. Para ter um confronto. Mas o que me surpreende é que a primeira besta passa. Na verdade, a segunda, elas andam juntas. Quando eu vejo as duas vindo, eu pensei que eu ia lutar com a primeira, mas na verdade é com a segunda. A segunda abre os dentes e me ataca. Então eu vou ler na Bíblia daqui a pouco para você entender por que que é a segunda que ataca. É a primeira que vai me atacar. Então, tem uma outra visão que eu já falei 2 ou 3 vezes. É a mesma visão repetida. Aleluia. Então, esta outra é assim, eu já fui na rádio e apresentei esta visão. A besta vem, muitas cabeças. Mas a cabeça que mais se destaca é a cabeça de leão. E quando o Senhor atrás, quase 1 metro de mim,
Então ele se dobra nos joelhos assim. Então aparece uma mulher. E ela sobe na besta. Então eu entendi por que que ela se abaixou. Ele abaixou para que a mulher montasse nele. Então eu vi os dois indo. A mulher estava vestida de escarlate e assim por diante. Então o Senhor me leva a outro lugar onde eu vejo aquela mulher novamente. Então ela está em um hotel, é um hotel de nível. Então, neste hotel, eu vejo o bar do hotel. E eu vejo esta mulher vestindo roupas muito curtas, quase nua. E ela está falando com alguns líderes importantes. E eu posso ver que eles estão comendo carne, eles estão conversando, e eles tinham alugado uma suíte presidencial. Kile chumba. Kile chumba. Chakifahari. Chakifahari. So I get to know all this. Então eu sabia tudo isso. Então eu vejo que ela leva aqueles homens lá em cima, naquela suíte presidencial. Então aquelas são três bestas que são apresentadas, certo? A primeira é a que sobe do mar. Lembra? A praia do mar até a areia. A segunda besta sobe da terra. E a terceira besta, eu disse agora, é aquela que tem uma mulher que montou nela. Ei! Duas bestas. Mas em um ponto, a mulher montou em uma delas. Posso agora ler Apocalipse 13, então eu vou explicar isso. Sim, este silêncio já está me respondendo. O silêncio está respondendo. Podemos ler então? Ele diz: a besta que sobe do mar. Apocalipse 13. Ele diz: e vi uma besta que saía do mar. Tinha 10 chifres e 7 cabeças. Com 10 coroas nos chifres. E em cada uma das cabeças um nome de blasfêmia. 2. A besta que vi era semelhante a um leopardo, mas tinha pés como os de urso, e a boca como de leão. Então, já nesta descrição, a sua excelência, o governador de Quirítio, e todos os povos das nações reunidos aqui, meu filho da África do Sul, a partir desta descrição, você tem tanta informação a respeito desta besta. E todo aquele que atacá-lo, que é o papel de uma ou as duas testemunhas, porque ele está dizendo que ele vem do mar. Então ele parece com um leopardo. E quando ele é um leopardo, então ele diz: mas a cabeça é leão, mas os pés são de urso. Ele junta os três animais mais ferozes.
The most vicious of all. Os mais ferozes de todos. And then he combines in one creature. Então ele combina essas três feras em uma criatura só. Hey! About his viciousness, his bloodiness, his ferocity. He's wild. He has no rules. He will destroy, he will devour. Ele está falando da ferocidade. Eles são sanguinários, selvagens, ferozes, não tem regras. Eles vão destruir, eles vão devorar. Ele está dizendo. Ele é como o leopardo e vocês conhecem o leopardo. E quando você sabe que quando o leopardo ataca, não tem regra. Ele rasga. Ele rasga. Ele rasga, ele destrói e ele come. Eles não têm regras, eles abrem a cabeça, eles são ferozes, não têm regras. Ferozes, sanguinários, não têm regras. O leopardo. E então ele diz... Os leopardos, vocês sabem que eles são temidos na selva. Então, ele também tem uma cabeça como de leão. E vocês sabem quem são os leões. Quão ferozes, ferozes, sanguinários, assassinos, destruidores. Todos os animais fogem do leão. Eles o chamam de o rei da selva, o leão. Até mesmo o leopardo, se brincar com ele, ele come para o almoço. Ah! O leão. He now combines the ferocious, bloody, violent nature. Of the lion on top of the leopard. Ele agora acrescenta a natureza feroz e sanguinária do leão ao leopardo. And then, então, he takes the claws, the feet of a bear. Então ele pega os pés do urso. You know how vicious and unbelievably wild and bloody the bear is. Vocês sabem quão feroz, selvagem e violento é o urso. O urso é mau. For him, when he eats, he even eats the bone. Ele é muito mau. Quando ele come até os ossos. So the Lord takes those three characters and puts in one to describe how vicious, how ferocious, how murderous, how violent, how bloody, how wild this beast is. Então o Senhor pega estas três feras e coloca em um único ser para descrever quão feroz, quão sanguinário, quão violento, quão selvagem essa besta é. Outra razão. This is the way. Para este é o caminho. Os degraus foram baixados. Sigam agora. Fique fora disso. Fique fora disso. Podemos continuar lendo agora? Então, quem quer que seja a besta, quer seja uma personagem, uma pessoa, claro que será incorporado e vai reinar. É por isso que algumas vezes você tem. Você tem a administração do Trump, você tem a administração do Bush. Então isso também está relacionado ao personagem. Então não importa realmente. Aleluia! Vamos continuar lendo. Então ele diz: o dragão deu ao beast seu poder, seu trono. And great authority. O dragão deu à besta o seu poder, o seu trono e grande autoridade. 13:2. He gave him again his power, his throne and his authority. Ele deu o seu trono, poder e grande autoridade. Vocês podem imaginar, povo amado, how vicious the beast. So again, my sound has gone down now. Someone just touched something, I don't know why.
Ele está dizendo: quão feroz é a besta? And gives that beast his power, his throne, and his authority to execute. Então você vê quão feroz é essa besta. Então o diabo vem, o dragão vem dar o seu poder, o seu trono e grande autoridade. In that most vicious form, somebody has lowered my for whichever. He comes in that vicious form. Então ele vem naquela forma feroz. And then he is endowed with power and the throne. And authority to execute. Então ele ainda é revestido com poder, autoridade e com trono. E lembre-se a coroa que ele tem aqui. A coroa é sempre símbolo da autoridade. Quando alguém vem até você e tem uma coroa, ele está dizendo: eu exijo autoridade, eu tenho autoridade. Eu tenho autoridade. Aleluia. Aleluia. Então o dragão dá a ele poder, autoridade e o trono. Então isso significa que ele veio para trabalhar, para fazer um trabalho. Vamos ver o trabalho que ele faz. One of the heads of the beasts seemed to have had a fatal wound, but the wound had been healed. Uma das cabeças da besta parecia ter sofrido um ferimento mortal, mas o ferimento mortal foi curado. One time I was in India. Uma vez eu estava na Índia, preparing the way for the coming of the Messiah. Preparando o caminho para a vinda do Messias. E colocando mensagens na TV cristã da Índia, Rakshana e outras. And then the Lord speaks to me from India. Então o Senhor fala comigo lá na Índia que o tempo tinha acabado. Então, eu, como o tempo tinha acabado, eu decidi ir até os confins da terra e lá no sul, no Uruguai. Eu passei através daqui. Mas quando eu passei aqui no Quênia, eu vi esse tremendo sonho que o Senhor me mostrou. E neste sonho, uma besta feroz estava vindo na minha direção. Ele estava vindo na minha direção. Ferozmente vindo na minha direção. Então, uma arma apareceu na minha mão. Olha isso agora. Quando ele estava se aproximando e já ia me atacar, então eu bati na cabeça dele. Quando eu golpeei a cabeça dele, olha o que aconteceu. O golpe foi tão forte que ele caiu. Mas quando ele caiu, olha o que aconteceu. O golpe foi tão forte que quando ele caiu na direção contrária. Então ele olhou para trás. Mas quando ele caiu e morreu, as suas duas pernas da frente e de trás fazia assim. As duas pernas faziam assim. Nós já produzimos esta mensagem, fizemos alguns desenhos naquele tempo. O pastor Matiari desenhou. E ela ficou tão chocada e falou: meu Deus, isso é inacreditável até para desenhar. Ele diz: uma besta que tinha uma ferida mortal na cabeça. Mas a ferida fatal tinha sido curada. O mundo inteiro ficou maravilhado e seguiu a besta. E adoraram o dragão
given authority to the beast. Porque ele havia dado autoridade à besta. E eles também adoraram a besta e disseram: quem é como a besta? Quem pode guerrear contra ela? Olha isso agora. Então isso significa que quando o dragão se colocou na areia da praia do mar e chamou aquela besta para fora do oceano, ele essencialmente o ressuscitou. E quando ele saiu, as pessoas viram aquela ferida fatal. Eu tinha matado ele. E agora ele foi ressuscitado. A terra inteira adora a besta e o dragão. Mas quando Jesus morreu e ressuscitou, a terra inteira o rejeitou.